papelão ali. Mas também só papelão. Parece que é algo. É que a gente não tem 100% de certeza, né? Então tem que ser. Ó, parece. Ó. E é ó mesmo. É? Tá embalagem. Embalagem? Não é. Olha lá. Aham. Tá cheio mesmo, ó. Deixa eu colocar aqui. São caixinhas de capinha, mas não tá a capinha dentro. É, não tá a capinha. Uhum. Mas tá bom demais! Uau! Uau! Tem bastante coisa, hein? Bom, em casa a gente vê direitinho o que tem aqui, né? Isso aqui tá bem grande. Bem grande. Nossa, aqui é só papelão, ala e filtro. Como a gente sempre diz, nada de bom. Mas aqui tem. Olha. Tem a outra tem. Tá quebrado, né? Ah, mas dá conserto, dá. Aham. Uhum. Sim. Será que é isso aqui? Bom, é de madeira. Verdade. Ai, eu acho que é de, esse negócio aqui é dali, ó. Ó. Eu acho, porque é a mesma cor, né? Acho que tem coisa dentro dele. Tem? Tem, ó. Nossa. Deixa eu tirar esse aqui daqui, ó. Que daí você coloca aqui em cima e depois a gente tira. Deixa eu colocar aqui no chão. Que bonito, hein? Olha isso. Uau. O que, que é? Uma manta? Uma manta. Bom, tá. Depois a gente vê certinho o que é. Essa coisa, mas deixa eu colocar aqui. Esse aqui deve ser dali dessa caixa grande. É a mesma cor, né? Esse aqui. Na verdade, eu nem consegui enxergar que cor é ela. Olha aí, ó. Ai, que lindas! Olha, são abóboras. Só plástico. Perfect, né? Olha, elas são assim. Uau. Muito bom. Uhum. Deixa eu ver. Ó. Vou pegar essa caixinha aqui. Isso. Ó, cuidado com o ferrinho aí. Essa linda planta aqui, olha só, ela, que linda. Uhum. Essa madeirinha aqui é bem leve, né? Eu acho que deve ser daquele negócio ali mesmo. Deixa eu pegar essa aqui. Ó.
Esse aqui agora é pesado, esse é com você. Enquanto você pega, eu vou fechar aqui. Não passo ali, tem que dar a volta. Olha só. Vou deixar bonitinho, no mesmo jeito, né? Pra não ter problema. Isso aí. Então agora partiu casa. Hoje tem muita coisa. Gente, ó, nesses plásticos aqui, ó, a gente não viu o que tem, então a gente vai ir junto com vocês. Não sei se tem embalagem, coisa a gente sabe que tem, que dá pra ver aqui, ó. Mas vamos ver juntinho com vocês, que sempre a gente, né, tenta separar ali a embalagem e tal. Dessa vez não, vai desse jeito mesmo. E é isso. Mas antes de começar a mostrar os achados, deixa eu falar uma coisa muito importante, porque eu sempre gosto de estar explicando aqui pra vocês. No vídeo de ontem eu vi que tinha bastante gente perguntando, cadê o Alan, cadê o Alan? Gente, é como eu sei que tem bastante pessoas chegando também aqui todos os dias, graças a Deus, né? Então pode ser que a maioria não viu quando eu expliquei. Então assim, vou fazer um resumo bem rapidinho. O Alan, ele não tá aparecendo mais aqui em casa porque por conta do serviço dele, né? Que quando a gente vai gravar, ele tem que ficar esperando e tal, então isso tava atrapalhando um pouco ele na parte do serviço. Mas é só por isso, tá? Mas na caçada, vocês podem ver que ele tá lá presente, isso é o que importa. Então, gente, é só por isso mesmo. Mas às vezes que a gente estiver gravando um dia aqui, vamos supor um final de semana, alguma coisa assim, lógico que ele vai aparecer, tá? Mas por enquanto é só por conta do serviço mesmo, tá? Só pra esclarecer pra vocês. Então agora, bora mostrar os achados, né? Vou abrir aqui. Olha. Aqui tem um tapetinho, aqueles que é pra fazer yoga, ó. E tá bom esse. Tem bolas. Tem várias bolas ali, ó. Essa aqui é igual. E pelo que eu tô vendo, ó, não tá furada nada. Só encher. Essa aqui também é uma bola. Cor dela, que bonita. Vou colocar aqui no chão pra não. Ó, acho que isso aqui deve ser pra gato, né? Pra gato ou cachorro, mas acho que é mais pra gato. Não tá vendo barulhinho, então não sei. Ó, um chinelinho. Mesma numeração, ó, tudo certinho. Isso aqui deve ser um brinquedinho. Outro chinelinho, olha esse aqui. Esse aqui tá lindinho, ó. Nossa, olha quanta bala. Ó, várias balas. Nessa caixinha não tem nada. Uma capinha pra celular. Numeração certinha. O chinelinho já tá muito bom. Aí tá, ó, um branquinho. Esse aqui é um spray, tá cheinho, ó. Um spray pras criançadas brincar, ó. E esse aqui é um carregador, ó. Ele é assim. Tá aqui dentro. Ó. Esse não é nada. E vê esse aqui. Ah, esse aqui é uma patinha. Olha só que bonitinha. É um brinquedo. Interessante, né? Será que ele abre? É tipo um chaveirinho, né? Ah, aqui era pra ser uma película, mas não tá ali. Tem mais chinelinho. Olha esse aqui. Preto. Esse aqui eu não vi o outro, não. Vamos ver se não tá naquele... Aquele aqui, ó, mais um carregador. Cor bonita. E aqui... É, gente, agora aqui... É. Aqui é só um coisinha, ó, vazio. Não é nada. Agora vamos mostrar esse aqui, que é bem grande. Olha! Ai, que bonitinho! Essa é uma almofada, olha que linda! Uau!
Nossa, que bonitas que elas estão, hein? Fone de ouvido. Tá ali o bichinho. Ai, que legal esse aqui, ó. É tipo uma lancha, né? Olha, ele tá com controle. Aí, as crianças se divertindo, ó. Na água. Carregador. Olha esse carregador, não tinha visto essa cor ainda, não. Uma cor bem, bem linda. Opa, caiu tudo. Tá bom, depois a gente arruma. Essas luvas aqui são ótimas pra lavar, olha. Pra lavar até azulejo, gente, ó. Limpa tudinho. Ah, tem mais um. Olha que cor linda esse aqui. Que maravilha, ó. Também tá ali o controle. Esse aqui... Olha que interessante esse aqui, ó. É aquelas carteiras pra colocar cartão. E ele vai no celular, olha que bacana. Legal esse. Esse aqui. Esse aqui é canudos, ó. Tá faltando só a escovinha pra limpar os canudos. Olha, brinquinhos. Que graça. Uhum. Bem bonitos. Aqui não é nada. E esse aqui é um quebra-cabeça. 300 peças, hein? Vamos ver se, será que tá tudo aqui? Ai, ai, ai. Nossa. Tá, ó. Legal esse aqui. Aqui é uma capinha de controle. Vamos ver se tá ali. Não tá. Só tá a caixinha. Ah, que bonitinho. Aqui nem nada. Ó, esse aqui é uma massinha. Para as crianças divertirem, ó. Tá aqui dentro. Esse aqui era para ser balão, mas não tá aqui. Esse também não é nada. Esse também não. Ó, a caixinha surpresa. Vamos ver o que tem nessa caixinha. Ó. Será que é balinhas? Eu acho que deve ser balinha, hein? Ai, que lindinho. Opa, que lindinho esses bichinhos, né? E ó, tem cheirinho. Cheirinho muito gostoso. Ah, esse aqui, ó. Olha que legal. É uma caneca, ó. E daí, ó lá. Subiu o cachorrinho, ó. Cada coisa. Esse aqui é uma caixinha de coisa. Olha, mais um joguinho. Esse aqui é dos peixinhos, ó. Nossa, gente, quando eu era menina, eu tinha um desse aqui, ó. Era muito legal. As varinhas dele vai dando volta, você vai pegando, né? Barato esse aqui. Uma luva. Aí. Dum, dum, dum. Ai, chacalinho. Dá até vontade de cantar agora. Fone de ouvido, ó. De orelhinha. Que gracinha. Esse aqui até... Eu vou tirar. Ué, cadê a orelha dele? Ué, gente, não vê, ó. Acho que é separado, ó. De LED, hein? Me enganou, tá faltando a orelha. As orelhinhas acho que ficava assim, ó. Fone de ouvido. Ó. Esse aqui é um mouse. Aqui. O que é esse negócio aqui? Será que é pra pular? Não sei. É, né? Fazer uma ginástica aí, ó. Pular corda. Esse aqui são balinhas, ó. Tá no pacotinho. E vamos ver a validade. Opa, tá caindo tudo. Gente, olha só. Vai vencer em abril do ano que vem, ó. Dia 17 de abril de 2023.
Esse aqui é um suporte para colocar o fone de ouvido. Nada. Esse aqui é mais um spray, ó. Também tá cheinho. E tem uma camiseta. Uma camiseta. E esse daqui. Ah, esse aqui é o mousepad, ó. Daqueles que tem luzinhas. Ó. Mais um. Um óculos. Olha que bonito. Nada. Olha aí. Top, capinha. Mais um mousepad, ó. Então, são três. Nossa, aquela caixinha desse aqui, ó, do Popit. Popit. Mais um carregador para celular branco, ó. Vários coloridos, hein? Que cuti-cuti. Sabia que... Tem nada, ó. Outro carregador. Também não tem nada. Ó, mais um. E esse que não quer subir. Ixi, tá furado, ó. Esse tá furado. Não dá. Uma bolinha. Ah, aquelas caixinhas daqui, ó. Vem alguma coisa dentro. Outro spray. Que é esse aqui? Esse aqui é um suporte para celular. Tá ali dentro. Carregador. Presilha de cabelo. E... é tudo isso, ó. Agora não tem mais nada, só embalagem mesmo. Tá? Ótimo. E agora vamos para essas coisas. Gente, aqui temos a boba, mas olha só. Parece que tá quebrada alguma, que tá escutando barulho. Ó, essa tá inteira. Tá com um pouco de tinta, né? Olha essa aqui, que linda. E essa aqui, ah, essa tá quebrada, ó. Essa aqui, ó, nem dá conserto. Mais duas, deu boa, né? E essa caixinha aqui, ah, é pra colocar sabão líquido, ó. Sabão líquido, até mesmo álcool em gel. Eu tenho desses, não desse modelo, né? Mas eu tenho e eu coloco álcool em gel, ó. Esse aqui tá bem diferente. E nessa caixa tem um monte de estrelas. Dá pra tirar uma pra gente ver o que que é, ó. Dá pra ver que são estrelas, ó. Vamos ver agora. Nossa, tá difícil de tirar, hein? Aí. Tirei uma. Ai, que bonitinha. Olha, enfeite. Olha que legal. Achei bem legal. Estrelas e elistras. Deve ser algo, tipo, relacionado à bandeira, né? Ó, e tem uma, duas, três, tem... são quatro. E todas inteirinhas, ó. Só aqui meio danificado, mais ou menos. Vou colocar assim. E esse aqui é um tapete, gente, ó. Ontem eu achei que era, tipo, é, alguma coisa, um cobertor, uma coisa, sei lá. Mas, ó, é um tapete bem grandão. Ele tá, assim, manchado, mas é na parte, ó, na parte de trás. E na parte da frente nada, ó, não tá interferindo nada, nada, nada. Então, resumindo, um baita no tapete que deu boa. E aqui tem esse arranjo. Olha que coisa mais linda esse arranjo. É de decoração de outono. Ó. Ele tá aqui estragado, mas é isopor, ó. Então dá pra arrumar. E ele acende luzinhas, ó. Tem lâmpadas, ó.
Eu acho que vai ter conserto dele, né? Que é... Não vou perder. E esse aqui é uma mesinha, ó. E deixa eu lá outra coisa pra vocês. Gente, eu agradeço demais o carinho de vocês, a preocupação, mas tá tudo sob controle, tá? Eu não tô pegando peso, até porque, né, eu não, como diz o ditado, eu não sou marinha de primeira viagem. Então, já sei bem o que eu posso e o que eu não posso fazer. Então, assim, tudo que eu pego é leve, ó. Isso aqui é uma tábua super leve, ó. Ó, dá até pra jogar pra cima, que não tem problema nenhum. Então, só as coisas pesadas que eu não tô pegando, mas tá tudo ok, tá? É só mesmo pra falar pra vocês. E eu estou tomando cuidado certinho. E a parte de baixo dessa mesinha é esse aqui, ó. Deixa eu ver como é que é. Acho que é assim. Daí ela vai em cima. Eu achei também bem legal, ó. Ó, dá pra você fazer de mesinha, colocar uma decoração ou até mesmo fazer um café na manhã e levar pro amorzão. E é isso. E esse aqui é um, é uma caixa organizadora, ó. Ela tá manchadinha, onde ela tá manchada aqui, ó. Mas só esse lado também, ó. Se você for encostar na parede, ó. A novinha perfeita. Isso aqui é bom pra guardar até brinquedos. Eu vou já pensando já no que pode ser feito. Esse aqui é um varão. Ó. Tá aqui. E olha que linda bola. Parece bola de cristal. E ele é na cor dourada, ó, bem bonita. Bem bonito mesmo. E aqui temos um... Esse aqui é daqui, ó. É um ferrinho. E esse aqui é pra colocar no banheiro, ó. Olha só, é tipo um armarinho. Tem que montar, né, gente? Olha só. Vou virar ele aqui pra mostrar pra vocês, ó. Aqui. E ele é de vidro, olha só que legal. Aí você pode colocar assim, ó, em cima do vaso mesmo, ó. Fica bem legal. Colocar uns enfeites, toalha. Só usar a criatividade, né? Então, é tudo isso. Esse foi o achado de hoje, tá? Muito obrigada a todos vocês. Beijo grande no coração e até o próximo vídeo. Tchau!